choro, eu mais desejo encontrá-lo, ó meu Salvador. Quanto mais perco, eu mais desejo me tornar um vencedor. Por isso que eu não vou deixar de percorrer a estrada que no fim me leva pra você. Caminho na certeza de que em breve vou olhar bem nos seus olhos, ó meu Jesus. Volta logo, Pai, que eu quero mais é ser feliz. Minha alegria é só no dia que vou vê-lo vir. Quanto mais corro, eu mais desejo o fim da estrada, ó meu Salvador. Quanto mais sofro, eu mais me apego e me aprofundo em seu amor. Por isso que eu não deixo de acreditar, te esperar, meu Deus, me ajuda a enxergar que o sonho de uma vida eterna e feliz pra sempre eu só encontro com meu Jesus. Volta logo, Pai, que eu quero mais é ser feliz. Alegria é só no dia que vou vê-lo vir. Volta logo, Pai, que eu quero mais é ser feliz. Minha alegria é só no dia que vou vê-lo vir. La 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 la. Quanto mais choro, eu mais me desejo encontrá-lo, ó meu Salvador. Boa noite, está no ar mais um Conexão Hoje com o Ministério Levitas aqui. Boa noite, meninos, tudo bem? Boa noite. O Timóteo está aqui com a gente. Apresenta o seu companheiro hoje no violão aqui do Ministério também. Esse aqui é o meu primo, o Vitor, Vitor Ildefonso. É, nós temos outros integrantes também, que logo mais vão ser apresentados. Nós somos lá do Parque Paulistano, da Zona Leste de São Paulo. E fala só um pouquinho mais próximo ao microfone. Nós somos do Parque Paulistano, da Zona Leste de São Paulo. Eu queria mandar um beijo agora, manda? Por favor, fique à vontade. Quero mandar um beijo para nossa igreja lá do Parque Paulistano, os nossos amigos que sempre nos dão apoio, estão orando pela gente, estamos assistindo lá também nesse momento. Aos irmãos da igreja do Jardim Verônia. Isso, Jardim Verônia. Um pessoal que torce muito pela gente, pelo nosso trabalho, pelo nosso ministério, dão muita força. E para minha esposa querida também que está em casa nos assistindo, a Roberta, meu filho Isaac, amo muito vocês. Já tem filho? Já tem. De 7 anos de idade. Chapolin, vai se inspirando, Chapolin. O cara tem cara de 18. Se permite me dizer, ele obrigado. Então a galera contigo aqui também, né? Tem a Cida. Que é... É todo mundo do ministério? Não, do ministério é o Renato e a Laís, que logo mais vai cantar aqui. E a Laís aqui. Daqui a pouco participa aqui. Isso. Com a gente. Muito bom. Tem o irmão da Laís também, o André, que veio, que é o nosso chofer hoje aí. Tá ok. E a mãe dele, é a Cida Tomasa, tia, que sempre tá com a gente também. Ministério Levitas, hoje aqui no Conexão, daqui a pouquinho eles cantam mais pra gente, mas por enquanto você pode ir interagindo em nossas redes sociais, facebook.com/conexãojovemoficial, no nosso Twitter também, @pgconexão, e lembra de ser o nosso seguidor, claro, no Instagram também. Durante o dia a gente vai postando algumas fotos e tal, alguns vídeos também dos nossos músicos. Você pode curtir e ficar por dentro do que tá rolando aí nos nossos bastidores. Chapolin! Diga, Lu! E aí, como é que estão os nossos internautas? Luciana, quero começar mandando um abraço aqui para o Michel, Adriana... Michel e tem mais um nome junto, acho que não sei se é esposa, alguma coisa, Adriana Ramos.
Ele fala o seguinte: oi, eu sei que deve ter milhares de pessoas mandando mensagens, pois o programa de vocês é sensacional. Manda um alô para o meu pai, Jonatas Cardoso, de Colatina, Espírito Santo. Boa noite e paz do Senhor. Então, um abraço para a galera de Colatina. A gente nunca mandou um abraço para Colatina. É verdade, né? Primeira vez. Um abraço para o pessoal de Colatina, então. O Rodrigo Medeiros, adoro Conexão, assisto todos os dias, sempre que Deus... e que Deus abençoe vocês. Como é que é o nome dele? Esse é o Rodrigo Medeiros. Um abraço, Rodrigo, para você, que Deus te abençoe também. Olha só, o tema de hoje no Conexão é um tema muito sério. Nós vamos falar sobre cristãos que são perseguidos. Às vezes nós não temos ideia, né? O Brasil é um país onde temos a liberdade de expressar a nossa religiosidade, mas em vários lugares do mundo, inúmeros jovens são perseguidos porque eles assumem a sua fé. E para conversar um pouco mais sobre esse projeto, um projeto chamado Portas Abertas, que protege cristãos em todos os lugares do mundo, nós recebemos aqui hoje a Elizabeth. Tudo bem, Elizabeth? Boa noite. Tudo bom? Boa noite para todos que estão nos ouvindo. A paz do Senhor. Seja bem-vinda aqui ao Conexão. Amém. Viu? E a Roberta também está com a gente. Roberta é missionária em Moçambique, não é isso, Roberta? Boa noite. Um grande prazer estar aqui, é isso mesmo. Eu faço missões há alguns anos com os países de língua portuguesa e meu campo hoje é Moçambique. Quais países já você fez? Eu desenvolvo projetos e materiais que foram, mas eu trabalho mesmo em Moçambique e aqui no Brasil. Que inclusive hoje ela está devidamente caracterizada, de né? De moçambicana. Agora, Elizabeth, conta pra gente o que é o projeto Portas Abertas e há quanto tempo ele já existe? Portas Abertas é uma organização internacional. No Brasil nós estamos há 35 anos, internacionalmente há 58 anos. E Portas Abertas trabalha em mais de 50 países que hoje são fechados para o Evangelho. Nós temos nesses 50 países onde trabalhamos projetos. Então nós trabalhamos com projetos, né? Portas Abertas, uma organização que trabalha com projetos com a igreja que existe em países onde ela não pode existir. Onde ela é perseguida, onde ela é forçada quase a uma extinção. E nós entendemos que a igreja é o corpo de Cristo. Se uma parte do corpo de Cristo está sofrendo, todos nós temos que sofrer. E Portas Abertas tem trabalhado para que a igreja continue a caminhar apesar das suas dificuldades. Então, os projetos que nós temos com as Portas Abertas nesses 58 países, praticamente, são inúmeros, né? Então, nós temos projetos socioeconômicos, nós temos projetos jurídicos, nós temos projetos de treinamento, principalmente treinamento de pastores, treinamento de líderes, né? Para que eles saibam como lidar com a igreja quando vem a perseguição ou no meio da tempestade, né? Temos projetos, um dos maiores projetos que nós temos é o envio de Bíblia para esses países. Portas Abertas começou há 58 anos atrás, fazendo um contrabando de Bíblias para os países comunistas do leste europeu. Fundador da Portas Abertas, irmão André, que nós chamamos carinhosamente, quando esteve nesse país, ele sentiu de Deus a necessidade que aquele povo estava tendo por estar caminhando num credo sem Deus, uhum. Né? Os pastores presos, a igreja destruída, né? Os jovens estavam caminhando num credo sem Deus. Uhum. Não conheciam mais Jesus porque não tinha mais quem falasse. Agora, Elizabeth, nós temos um vídeo que vai explicar perfeitamente essa organização internacional para quem está em casa. Roda aí o VT. Sou Elizabeth Manov, coordenadora do Ministério de Mulheres da Portas Abertas Brasil. Aqui, ele é chamado de Mulheres do Caminho. Existe há 2 anos. Este nome foi dado com base no livro de Atos, em que Jesus é citado como caminho. Logo, somos mulheres que servem a Cristo, o único caminho, e também umas às outras. Em outros países, o Ministério já existe há mais tempo. E surgiu da iniciativa de 2 mulheres, Didi Coman e Annie Compain,
que é esposa de um dos fundadores da organização. Em uma visita a cristãos em um país opressor ao cristianismo, Didi percebeu que os homens se reuniam na sala da casa e as mulheres ficavam sozinhas na cozinha. Então Didi pensou, quem ajudaria aquela mulher? Ela também estava lidando com os mesmos problemas que os homens. Durante a década de 1980, Enik recebeu a triste notícia que sua amiga, uma irmã vietnamita, havia cometido suicídio em decorrência de toda a pressão que ela sofreu com a entrada do comunismo no Vietnã. Na ocasião, todos os pastores foram presos, inclusive seu esposo, o que tornou a vida insuportável para ela. Foi então que a necessidade de um ministério que desse atenção e apoio especificamente para as mulheres ficou clara. Desde então, muitas mulheres em todo o mundo têm sido ajudadas com treinamentos, aconselhamentos, aulas de higiene, cursos e sustento financeiro. Muitas vezes, quando os maridos morrem ou são presos por sua ligação com o cristianismo, as mulheres assumem a liderança da igreja e da família. E elas precisam muito de apoio e direcionamento. Sabemos que a oração pode muito em seus efeitos. Por isso, o objetivo do Ministério Mulheres do Caminho é unir mulheres brasileiras para orar por nossas irmãs que são perseguidas. E isso é feito através de encontros, visitas a igrejas, reuniões de orações, inclusive as que acontecem em nossa sede todos os meses. E eu convido você a se engajar como uma voluntária do nosso ministério, mobilizando a sua igreja para conhecer e orar conosco. Acesse o nosso site ou escreva para mulheresdocaminho@portasabertas.org.br e saiba como você pode ser um canal de bênção para as nossas irmãs. Deus abençoe a sua vida. Você conferiu Mulheres do Caminho, que é um projeto, né, da organização internacional também, né? É, Mulheres do Caminho, ele é um segmento dentro da Portas Abertas Brasil. É um ministério que fala com as mulheres cristãs livres sobre a realidade que passa hoje a mulher cristã em países de perseguição. Porque onde não há Cristo, a mulher ela acaba sendo muito mais vulnerável. Né? O a peso, mulher ela é mais perseguida, é a mulher cristã? Ela é mais perseguida no sentido de que ela não tem valor. Então, se ela já não tem valor como uma mulher dentro da própria cultura, o que é ela quando ela se torna uma cristã? Então, ela passa, assim, com os filhos a sofrer uma perseguição muito mais violenta, vamos dizer assim, entendeu? Agora, Roberta, você é missionária em Moçambique há quanto tempo já? Eu faço viagens de curto prazo para lá, já desde 2010. Neste último ano, eu estive por 8 meses e agora eu estou esperando meu visto de residência para retornar. Tá, e qual é o tipo de perseguição que os cristãos sofrem lá? Hoje, o meu trabalho é mais no norte de Moçambique, né? Numa província chamada Niassa. E a capital é Lixinga. E lá a maior parte da população é muçulmana. Né? Então, assim, o país é laico. Eles são livres para ter religião. E além do número de muçulmanos ser muito grande, também o animismo, que é esse... Eles acreditam nesse mundo dos espíritos, muito diferente da nossa realidade aqui. Então, uma pessoa que se converte, embora existam igrejas cristãs lá, mas o conhecimento bíblico ele é muito superficial, né? Mas quando alguém se converte numa aldeia, por exemplo, corre-se o risco, é quase certo, que toda aquela aldeia rejeite aquela pessoa por ele ter se tornado um cristão. Então, ele tem que lutar contra a cultura. Que muçulmano não deixa de ser muçulmano, né? Não. Ele tem que lutar contra a cultura e é muito difícil ele ser rejeitado pela própria família, porque a cultura africana, ela é muito nuclear, ela é muito familiar, né? Então, é uma perseguição velada, né? Não é declarada. A lei não proíbe, não é como nos países do Oriente Médio, ou que as Portas Abertas trabalham mais focadamente.
mas ela existe. E com, eu trabalho numa escola, eu faço parte de uma outra organização, né? E lá nós temos professores, que é muito comum em Moçambique se terem professores homens. Então, esses professores, a maior parte dos professores que nós temos eram muçulmanos. E eles nos contam como que é, como aconteceu, como a família rejeitou, como foi difícil para eles. Para eles é muito difícil se desligar da família, né? Então, existe esse tipo de coisa. Na nossa escola, nós temos 220 crianças. E a nossa escola é uma escola cristã, né? Só que e é uma escola que é referência na cidade. Então, muitos muçulmanos levam seus filhos para lá, né? Muçulmanos estrangeiros, que tem muitos lá, não são só os moçambicanos. Todo o comércio, em Moçambique todo, ele é praticamente controlado pelos muçulmanos. Então, essas crianças vão para a nossa escola, porque eles querem dar uma educação de qualidade para as suas crianças, uhum. né? Só que eles orientam as crianças a não confessarem Jesus, não falarem o nome de Jesus. Eles instruem acerca da religião deles. Eu acho que até, né, mais ou menos o que você falou, dá pra gente entender também por que as mulheres são mais perseguidas, né? Sim. É uma cultura onde a mulher já não tem muito valor. Sim. Então você imagina uma mulher, ela se converte ao cristianismo, ela vai ser rejeitada pela família. Sim. Imagina uma mulher rejeitada pela família numa sociedade onde a mulher é quase que descartável. Sim. Então é uma situação muito difícil. Exatamente. Ela fica totalmente vulnerável, né? Ela não tem mais nada, ela não tem sociedade, ela não tem família, não tem mais nada, né? Fica totalmente à margem. Totalmente à margem. E qual que é o amparo que vocês dão quando ocorre esse tipo de preconceito com as mulheres, né? O projeto Portas Abertas, como é que vocês amparam essas mulheres? Então, nós temos assim, quando essas mulheres, elas se convertem, elas são praticamente marginalizadas. Porque em muitos países há a legalidade do próprio marido matar a mulher. Sim. Porque ele tem total legalidade sobre a mulher, né? Países mais fundamentalistas, eles têm a legalidade, a mulher, assim, ela se torna uma infiel. Então ela pode morrer na mão do marido. Tem o direito de tirar a vida dela, porque ela é uma infiel, né? É uma infidelidade tão severa quanto um adultério. Ou até mais, porque ela traiu todo o conceito cultural dela, né? Família, sociedade, filhos. Então, ela é infiel, ela é indigna de continuar vivendo. Mas em alguns países, como a Nigéria tem uma gama de mulheres viúvas muito grandes. Eles matam os maridos e as mulheres ficam. E aí, Portas Abertas entram com um projeto de ajuda socioeconômica, jurídica, para que essas mulheres aprendam alguma coisa. Então, nós não só capacitamos, mas nós fazemos levantamento de recursos para, por exemplo, compramos máquinas de costura, de bordados, banquinhas de frutas, ensinamos elas... Para que elas possam gerar renda, né? Gerar renda para elas continuarem vivendo com os filhos, entendeu? Muito hoje aqui bom, no Sara. Conexão estamos falando sobre o projeto Portas Abertas. Vários cristãos são perseguidos ao redor do mundo e esse projeto tem como objetivo incluir essas pessoas na sociedade mais uma vez, não é isso? Exatamente. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho tem mais conexão. Vamos lá, Chapolin, daqui a pouquinho vamos, a gente volta, hein? O papo tá bom, mas a gente vai ter que ir e volta já.